Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo da nossa série Umas Palavras sobre as Strings. E no vídeo de hoje vamos começar a entender como que a gente faz a leitura das strings pela entrada padrão. Não faz muita diferença a entrada padrão ser um arquivo, mas o importante é que a gente aprenda a começar a ler. Alguns de vocês devem estar pensando, ah, professor, hoje você vai falar sobre o famigerado SKF, o famoso SKF. Não, hoje não vou começar nem né, pelo SKF. Mas a gente vai chegar lá talvez na próxima aula. A ideia da aula de hoje a gente começou sobre os strings. E a primeira função que eu gostaria que vocês aprendessem, que também é uma função famosa, é a função get char. A função get char, no protótipo dela, ela não recebe nenhum argumento. Então quer dizer que ela sempre vai retornar alguma, algum caractere lido. Mas você já parou para pensar qual que é o tipo da função get char? se ela é do tipo char parece que é meio óbvio você pensar que ela é do tipo char mas a função get char é uma função do tipo int ou seja então ela retorna um int e o caractere que ela leu ela é, é um assigned de char que foi feito cast para int mas a gente retorna a gente recebe um int como retorno da getChar. e o que que a get char retorna ela retorna um caractere que foi lido da entrada padrão ah e só não, e se acontecer algum erro na leitura, seja por fim de arquivo ou falha no string de alguma forma, ele vai retornar EOF, que em geral, nos sistemas operacionais, é EOF tem o valor de menos 1. Então, a signer de char, que é o que seria o char que a gente vai ler, não tem como retornar menos um. não tem como dar menos 1. Então, por isso que ele vai colocar o cast é, dentro do, do int. Ah, legal. Então, mas eu consigo ler a string com o Você não lê a string inteira na hora com o O que você lê é apenas um caractere, ou saber que você não leu nenhum caractere. Então, para você fazer a leitura, você tem que fazer um laço e ir fazendo a, a leitura desses caracteres para você conseguir formar a sua string. Mas antes da gente pensar como que eu estou lendo essa string, e como é que ela funciona, a gente tem que parar e pensar o seguinte, mas peraí, professor, como é que é representado? o meu string a minha o meu fluxo de bytes meu fluxo de dados de strings na minha entrada padrão Bem, e aí vale uma coisa que é, é muito importante poucos até percebem que é, que é assim mas que vale a pena a gente notar que é o seguinte a nossa entrada padrão em geral ela é um fluxo de bytes que representa caracteres então o que acontece você pode escrever é, você pode escrever lá no seu teclado algo do tipo uma Bela opa, uma bela noite. E você pode colocar o dia de hoje que seria por exemplo lá 5 do 6 de 2020. Então veja só, todos aí vai, vai, vai aquela pergunta: desses caracteres que eu escrevi aqui, quais caracteres aqui não fazem parte de uma de uma string? Muito bem Todos os caracteres fazem parte de uma String. Então, nenhum caractere não é uma String. Mas, professor, eu tenho aqui uns números. Eu tenho aqui o 5, eu tenho o 0, tenho o 6, tenho o 2, tenho o 0, tenho o 2 e tenho o 0. Eles são números, não são da String. São inteiros. Pois é. Mas olha só que interessante. Lembra que a gente falou na primeira aula dessa nossa série aqui que todos os caracteres que têm uma representação gráfica, eles são é, caracteres, são chars. Então, veja só. O caractere 5... O caractere 0, o carácter 6, o caractere 2, eles possuem códigos ASCI na tabela ASCII que representam graficamente eles. E não necessariamente o código ASCII do número 5 é o número 5. E não necessariamente o código ASCII do 2 é o 2. Certo? Então você tem que ir lá abrir o manual, e daí fica a minha tarefa, abre lá o manual da, da, da tabela ASCII e descubra quais são os, os códigos ASCII que representam os números de 0 a 9. Então veja só, o que nós temos aqui são sempre caracteres. Sempre são caracteres. Você pode até falar, ah, mas professor, não, não é possível. Com o scanf eu mando eu ler o inteiro, ele sabe quando eu coloco lá o %d para ele inteiro é, e vai funcionar. Não, veja só. O SKF, ele sabe que está lendo um fluxo de strings, de caracteres, e ele sabe converter os números, ele faz uma conversão na mão. Não vem ao caso agora. Mas o importante é o seguinte: tudo que a gente lê, tudo que a gente recebe na entrada padrão, em geral, quando a gente está falando em caracteres legíveis pelo, pelo ser humano, são caracteres. Sempre são caracteres. E pior, que quando não são, você também pode separar em caracteres, que mesmo não, que mesmo não tendo representação gráfica. Então, o que acontece? Que isso aqui são todas as separações desse nosso dessa nossa dessa nossa string aqui. Cada letra representa um byte. Então o que nós temos aqui? Nós temos 1, 2, 3, 4. Então o espaço também vale, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 caracteres. Nós temos 24 caracteres. E, em geral, você vai distalar uma bela noite. Espaço 05/06 barra 2020. Enter. E se você apertou Enter, na realidade, nós temos ainda mais um byte que é o fim de linha, que é a quebra de linha. Porque você, geralmente, você quis ir para a linha de baixo e quis ver, é, escrever novas coisas. você quis escrever outras coisas, você poderia continuar escrevendo, né? Uma bela noite, 5, 6, 20, 20. Enter. E você, o que, que mais você pode escrever? Você pode escrever, ah, now, é now. E pode colocar o caractere exclamação. E depois você quebra com barra N, você dá um enter novamente. Mas, professor, quando aperto o enter, não tinha que, não, não tinha que desenhar... É, um ticket para a linha de baixo? Pois é. O fluxo de, de caracteres, graficamente, nós temos a representação de linhas. Mas para o computador, são só fluxos de bits. Ou, se você quer separar em, em coisas maiores, em bytes, pode pensar que são sempre fluxos de bytes. O que importa para ele é que a cada 8 bits, eu vou ter lá um byte para ler e eu vou representar. Não tem quebra de linha. A quebra de linha é apenas uma representação gráfica para a gente, para facilitar a nossa vida. Então, sempre que você escuta aquele seu amigo e fala, não, eu odeio interfaces gráficas, eu só programo em Vim, como é o meu caso, e espero que vários amigos só programem em Vim, porque é uma interface. Não, o Vim é uma interface gráfica. É uma interface gráfica textual, mas é uma interface gráfica, porque nós temos representações gráficas dos caracteres e dos números que nós estamos digitando ou, ou lendo na tela. Né? Então, você tem que tomar, a gente tem que tomar cuidado com isso. Então, o que acontece? Toda vez que eu for ler um caractere na tela a gente tem que, tem que tomar cuidado e fazer um laço e ir lendo esse esse é, cada um desses caracteres com a nossa função get char e daí você faz o que você quiser você pode gravar lá no buffer e, e por assim seja por exemplo uma maneira da gente ler é, até o primeiro um, vamos brincar que a gente quer ler até o primeiro barra n então o que você pode fazer você pode criar lá um vetor é, um bufferzinho qualquer então a gente pode criar aqui um buffer Vamos fazer o vetor estático lá de 100 caracteres. Como é que a gente pode fazer a leitura? Então a gente pode ter o nosso buffer de char de 100 caracteres. Mas e aí, professor, como é que eu faço para ler cada caractere e saber se ele realmente é, é o, o fim de. O, a quebra de linha e se não deu erro na leitura? Né? O que, que a gente pode fazer? Bem, para você fazer isso, você pode fazer de várias maneiras. Então você pode fazer só um laço que valendo caractere a caractere, e você armazena ele para saber se ele é um. Um, uma quebra de linha E você finaliza Ou se ele deu algum erro No caso o EOF Então o que você pode fazer A gente pode criar aqui Um int Um int lido E um int i Que vale zero E daí o que você pode fazer Você fala que L é igual A get char Então a gente liu o nosso primeiro caractere E agora a gente pode concluir é, Com o nosso laço bonitinho Então while L Diferente de off, né? Caso aconteça o erro no caminho, e L diferente de barra N. E daí o que você faz aqui? Você fala que buff de I é igual a L. A gente pode fazer aqui agora um I mais. mais E agora sim a gente fala de novo que o L é igual a um get sharp. E a gente faz a nossa leitura. Então a gente lê o nosso primeiro caractere, porque imagine que o cara começou a escrever com um barra N, a gente não quer mais naquele barra N no nosso buffer. Então você é, faz a primeira leitura, vê se ele é o caractere que pode entrar. Se ele é o caractere, entra no nosso laço, e daí sim é, você armazena ele no seu buffer, incrementa o valor de ir no buffer e faz a próxima leitura, é, lê o próximo caractere e faz essa verificação e a gente fica nesse laço é, bonitinho. E só isso, e está resolvido, agora eu posso imprimir minha a minha string buff com o printf %s ainda não Por quê? porque lembra que a gente já comentou na outra aula na aula passada inclusive que uma string ela sempre termina na representação da linguagem C com um caractere especial de fim de string e qual era o caractere especial de fim de string muito bem é o é o, é o, é o barra zero é ou zero literal e o que que a gente como é que a gente tem que fazer o, o getchar não vai armazenar na nossa variável na nosso nosso vetor buff o caractere de fim de string então nós temos que explicitamente, colocar lá que buff de i é igual a barra 0. Há uma grande probabilidade é, desse nosso char buff de 100 posições já estar inicializado com zero mas a gente não, nem sempre garante, se você, se você alocou a memória dinamicamente, também não é uma garantia, então sempre é uma boa prática você colocar esse caractere é, sempre na mão, não, não, não considerando que vai estar lá é, depois que você alocou, que, ele, que todos os elementos estarão zerados. Mas está aqui, pronto, então a gente conseguiu ler a nossa primeira linha, vamos dizer assim, do nosso do, do nosso buffer, e a gente consegue trabalhar. Agora, né? Então, assim, não tem nenhum problema. A gente consegue ler, consegue trabalhar, consegue entender o que está acontecendo, exatamente o que funcionou. Então a gente conseguiu, a gente alimentou, a gente a gente tirou do nosso buffer, do nosso fluxo de caracteres, do nosso fluxo da entrada padrão, que é um fluxo de caracteres, todos esses caracteres até a remover o Barrainha. a gente leu. Explicitamente a gente leu a barra N nessa última leitura aqui, certo? Depois que a gente leu a nossa nosso barra N, a gente verificou que o L equivale a um barra N e a gente acaba é, saindo fora do, do nosso laço e fica ainda pendente para a leitura do nosso buffer esse outro pedaço da string que é o não é não exclamação com mais uma quebra de linha. Então a gente tem que tomar é, bastante cuidado com isso aí. Então, assim, eu eliminei todos os caracteres, isso já é o suficiente. Ah, que legal, professor. E agora? Bem, para você ler todos os caracteres, você pode continuar lendo. Vamos lá, eu quero ler mais coisas até encontrar o EOF. E, e quando que acontece o, o EOF quando eu estou falando em entrada em entrada padrão? Veja só, uma coisa que é legal, eu até vou fazer aí no vídeo é, posteriormente sobre sobre entrada e saída padrão e arquivos. Você tem, você, tem, você tem que pensar o seguinte: a entrada padrão nada mais é do que um arquivo. Que ainda não foi feito. É um arquivo que você vai alimentando ele com o seu teclado. Então você vai digitando as linhas e os caracteres do arquivo conforme o, o programa está em execução. E ele vai alimentando ele vai alimentando isso num buffer temporário de memória, e depois ele passa para o seu programa. E o que é legal, a entrada padrão, por padrão, ela é alimentada, ela é alimentada é, por linhas ou seja, toda vez que eu aperto a tecla Enter, que eu quebro a linha que eu dou um fim de linha para o meu, para minha linha, aí sim toda aquela linha ela é passada, é, ela fica disponível para o meu programa é, ler ela. Então antes de eu, enquanto eu estou digitando uma linha, por padrão você não consegue, o seu programa não vai conseguindo ler aqueles caracteres, ele vai ser armazenado em algum buffer no kernel. Em, enfim, não importa, vamos dizer hoje que é no sempre, sempre só vai armazenando aquele buffer e quando chega no fim de linha, ele sabe: opa, chegou no fim de linha, aí sim, agora eu posso liberar esse buffer para o programa fazer a leitura e daí sim você faz a leitura. Por isso que em geral você só consegue verificar se a string está certa ou está errada depois que você aperta a tecla ENTER. Então, Imagina que alguém faz uma pergunta: você tem 35 anos? Aí você fala: não, N. Só que quando você aperta o N, e eu estou lá esperando com um getR, o seu programa não leu ainda, ele tem que esperar o enter, quando você dá o enter, aí sim aquela linha inteira é passada, é, é liberada como um buffer para você ler no seu programa, daí então, você sim vai conseguir ler aquele, aquele caractere, vai ter o n lá, o barra n, e você vai conseguir é, processar a resposta. A gente pode modificar isso, mas não vem ao caso agora, então a gente tem que tomar cuidado, que sempre está na padrão, ela é buferada a um buffer feito por linhas, então você tem que tomar é, esse cuidado, então sempre vai, vai acontecer por linhas certo Isso que é bastante importante E professor, como é que eu faço Se a se é minha entrada padrão é um arquivo Como é que eu faço para finalizar esse arquivo? Veja só, imagina né? Você está digitando E já digitei tudo o que eu queria digitar E não quero digitar mais nada Para você fechar o arquivo e indicar que o arquivo acabou Existe um caractere especial também Que representa o fim de arquivo E o fim de arquivo Ele é representado, a gente já digitou antes Que é o EOF EOF ele representa... End of file. Ele é o fim de arquivo. Então o que acontece toda vez que todo todo arquivo quando chega no fim ele tem esse caractere especial, essa representação especial que representa o fim de arquivo. E como é que eu faço para forçar essa representação especial no fim de arquivo? É na entrada padrão. A gente não tem o, o, o para quem usa algumas das o arquivo sair, né? Não tem lá o file o exit. Você pode simular o, o fim de arquivo. Você representa o fim de arquivo. Quando você está lendo, quando você tem o caractere, o buffer de entrada padrão liberado para abrir, quando você aperta a combinação teclado Ctrl D. Então Ctrl D ele força um fim é, de arquivo. Então o que vai acontecer? Se eu estou digitando lá uma bela noite, pá, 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 ENTER, aí não é não. E ao invés de apertar ENTER, eu aperto o Ctrl D. Aí sim, depois do não é não exclamação, ele vai fechar o arquivo de entrada padrão e o seu programa vai poder processar ele. E depois que você fechou o arquivo, depois que eu apertei Ctrl D, você não pode mais digitar nada na entrada padrão. Então, tudo que você digitar, por mais que vai aparecer no terminal, não será mais nada passado para o seu programa. Então ele, não, ele vai deixar de ler o que está acontecendo a partir daquele ponto. Porque você fechou o arquivo que representava a entrada padrão. Ah, puxa vida, professor, isso é interessante. Isso é muito interessante. E daí o que acontece agora? Se você tem o seu arquivo lá, você está verificando, se eu estou chegando no fim do arquivo, você sabe, ó, quando eu cheguei ao F, eu sei que eu não vou ler mais nada e todo o getchar que eu for fazer a partir daquele ponto, eu não vou conseguir ler mais nada. Vou, ele vai sempre retornar o F, o F, mas aí professor, qual que é o efeito prático disso? Eu não tenho como, é, eu tenho para que usar isso aí? Veja só, se você já resolveu alguns exercícios de maratona de programação ou já até participou da maratona de programação, você já deve ter percebido o seguinte. Que, uma, é, que alguns enunciados falam o seguinte, olha, a entrada é composta por diversos casos de teste e ele termina quando o, o fim de arquivo é acionado, ou seja, você não sabe quantas linhas você vai ler, você sabe que vai ler uma quantidade arbitrária de linhas e a última linha quando, vo quando você não conseguir ler mais nenhuma linha, ou seja, quando ativar o, o EOF. Ah, que legal! Então a gente consegue resolver, isso a gente consegue resolver isso. Então a gente consegue a partir de agora identificar quando a gente chegou no fim do arquivo a partir desse desse buffer dessa dessa nossa constante que está definindo em uma macro é, na linguagem que é o EOF que o get já retorna para gente. Que, em geral, por acaso, é o int, o inteiro menos um. Ah, que legal, professor. E veja só, e se os meus arquivos são... É, se a minha entrada padrão ela é um arquivo, né, como eu já falei aqui, a gente vai trabalhar com o seu arquivo, eu consigo transformar um arquivo na entrada padrão do meu programa? Consegue. E isso é uma coisa... É, é, é extremamente importante em, em, em qualquer caso da vida, mas se você está participando mais da maratona de programação, facilita muito a sua vida se você tem essa sacada. Por que, é que facilita a minha vida? Porque quando a gente tem lavar, imagina que eu tenho um, um problema bem complicado, não sei resolver, e ele tem uma entrada até mais ou menos grande, e é meio chato se ficar ajustando ela toda vez. Então, o que você faz? Você salva esse arquivo numa você salva essa entrada esse exemplo de entrada num arquivo e você pode transformar esse arquivo como entrada padrão do seu programa e como que eu faço para transformar eu nem vou precisar agora usar uma uma artimanha da linguagem C mas a gente vai usar uma artimanha do nosso shell do nosso bash ou, ou qualquer outro shell que você utilize então como eu estava dizendo pessoal quando você quer usar quando você quer transformar a entrada padrão do seu programa a partir de um arquivo, ao invés de você ter que alimentar ela manualmente, você já tem ela pronta, quer pegar um arquivo, você pode executar lá o meu programa, né, como você executa um programa que você acabou de compilar, e você pode usar um negócio chamado um redirecionador do shell, que você põe aqui o menor que, e você coloca ali como argumento, um arquivo por exemplo, um arquivo txt que você salvou previamente. E daí o que acontece? Todo o conteúdo desse arquivo ele vai ser passado Linha a linha para o seu programa, como se fosse você digitando no teclado. Isso aí. E daí agora você não precisa mais ficar toda vez testando, redigitando, redigitando algumas entradas. Imagina que você tem um problema que está dando bastante dificuldade para resolver, e você já cansou de digitar a mesma frase várias vezes, ou a mesma entrada várias vezes, então você salva no arquivo e você pode redirecionar como se fosse você alimentando pelo teclado. O que vai simplificar absurdamente a, a sua vida nas próximas etapas. E tem alguma diferença em relação ao funcionamento do teclado? Não tem nenhuma diferença O seu getchar vai funcionar da mesma forma sem, nenhum, sem nenhuma diferença E toda vez que eu chegar no fim do arquivo O nosso getchar vai dar o mesmo sinal de fim de arquivo Sem nenhuma diferença Então exatamente O seu teclado, a sua entrada padrão Escrita por teclado Ou é direcionada por um arquivo Equivalem à mesma coisa Tem o mesmo comportamento para o seu programa E vale a pena você usar Principalmente quando, é, nesses casos que eu estou comentando Quando você quer testar Mas fica... Esse assunto para a aula de hoje, a gente conversou sobre Get Charging, sabe ler os caracteres, a gente entende o nosso buffer. E na aula que vem a gente vai aprender a ler novas linhas. Como é que a gente lê linhas inteiras? Como é que eu, faço? Como é que eu simplifico minha vida? Como é que eu economizo ter que escrever esse, esse laço aqui toda vez? Como é que eu faço para simplificar? Então a gente tem como fazer isso. E não é necessariamente com o SKF, o SKF também deixa a gente fazer isso, mas a gente vai, vai vendo aí nas próximas aulas se eu vou encaixar o SKF junto ou não vou encaixar. Vou tentar montar um mente bem legal. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. É um assunto bastante interessante, alguns se complicam bastante, algumas pessoas não entendem, mas acho que a gente está bem fechado aqui. É... Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu joinha, rasga o dedo no joinha e compartilhe esse vídeo com seus colegas. E se você ainda não assistiu outros vi... os outros vídeos dessa série, eu vou deixar em algum dos lados aqui. O início da nossa playlist e um outro, um outro vídeo que representa um outro vídeo do, do canal aqui para você assistir. Que eu acho que você vai acabar se divertindo com algum conteúdo que a gente tem. É isso aí, pessoal. Espero, espero ver vocês todos na próxima aula ou no próximo vídeo. Até mais. Valeu.